programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos começando mais um programa Raízes do Interior, hoje comemorando o terceiro ano do programa Raízes do Interior, terceiro Sorocaba Encontro Fest, e a festa aqui tá demais, já tivemos muitos artistas aqui e a festa ainda vai até a madrugada, porque hoje tem muitos artistas no terceiro Sorocaba Encontro Fest. Quero agradecer você, meu amigo, minha amiga, que faz a grande audiência desse programa, agradecer a nossa parceira, é a TVR, canal 23 para Sorocaba e Votorantim, e o canal 26 para toda a região. Você aí de Salto, de Itu, de Rafard, Capivari, Porto Feliz, Itapetininga e toda essa região, recebendo aí o programa Raízes do Interior através do canal 26 da NET, chegando aí na sua casa. Muito obrigado. A partir de agora, nós temos aí, você que é de Tatuí, nós estaremos hoje aqui recebendo eles que já estiveram no primeiro Sorocaba Encontro Fest, estiveram no segundo e, claro, estão aqui hoje para dar sequência nessa festa. Eles, que é sucesso em todo o Brasil, Robson e Alaíse, com as palmas dessa plateia maravilhosa. Ô, Valdeci! De Tatuí para o Brasil! Ô, Robson, Alaíse, muito obrigado pela presença de vocês. Que alegria receber Robson e Alaíse. Bom demais estar aqui com você, amigo. Vamos chegando um pouquinho mais para frente aqui, ó. Aí, aqui fica bom demais, um clima gostoso. Alaíse, muito obrigado, viu? Vocês que sempre estão participando com a gente, Robson. A gente obrigado. Que agradece estar aqui sempre com você, é um prazer imenso. E eu quero dizer que eu acompanho o sucesso de Robson e Alaíse e dizer para vocês que aquele projeto que a gente falou para vocês, que vocês, a carreta que já estava ficando pronto, já estava virando meio perna de Saci Pererê, né? Porque falava que a carreta ia ficar pronta, mas graças a Deus, no tempo certo as coisas aconteceram. E a nossa carreta está pronta e nós vamos viajar com o projeto Raízes do Interior por todo o Brasil, a partir de agora. Então, eu quero que vocês, de Tatuí para o Brasil, Robson e Alaíse, canta para esse povo aqui que está aqui, o pessoal de todo o Brasil. E bora, moça! Muito mal e vim me consultar. Essa dor no peito que não quer passar. Ele foi embora e nunca mais voltou. Ah, seu doutor, minha vida agora está em suas mãos. Peça um exame do meu coração. E tá judiado de amor, tá sofrendo. Seu doutor, aplica a injeção. Não, não.
com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Estudar, trabalhar não dá, tá ficando complicado, venha me ajudar. Demorou e o bicho pegou, passou na minha vida, você apavorou. Estudar, trabalhar não dá, tá ficando complicado, venha me ajudar. Demorou e o bicho pegou, passou na minha vida, você apavorou. Eu vou buscar o meu amor, ver você comigo acabar com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Eu vou buscar o meu amor, ver você comigo acabar com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Tá ficando complicado, venha me ajudar. Demorou e o bicho pegou, passou na minha vida, você apavorou. Estudar, trabalhar não dá, tá ficando complicado, venha me ajudar. Demorou e o bicho pegou, passou na minha vida, você apavorou. Eu vou buscar o meu amor, ver você comigo acabar com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Eu vou buscar o meu amor, ter você comigo acabar com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Eu vou buscar o meu amor, ter você comigo acabar com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Eu vou buscar o meu amor, ter você comigo acabar com essa dor. Já cansei de aprontar, foi só com você que eu aprendi a amar. Foi só com você que eu aprendi a amar. Robson e Alaís, calha as palmas! Eita! Xoná, vocês estão cantando demais, gente, dá conta? Ah, imagine, estão aprendendo um tiquinho só. Robson e Alaís, mais palmas dessa plateia maravilhosa. Obrigado, a gente. A mais bonita do Brasil. Obrigado. Plateia Robson, linda demais mesmo, hein? Tá bom demais. Bom que demais. Esse é um sucesso do CD novo de vocês, esse é, né? O nosso novo CD que já vai sair para vocês aí, todo o Brasil. Beleza. Seu doutor, né? Olha, Robson e Alaís, quem quiser contratar Robson e Alaís, deixa o telefone aí. Fala aqui, Alaís, para esse rapaz aqui. Primeiramente, ó, nosso Face, Robson e Alaís. É só adicionar a gente lá, trocar uma ideia com a gente. E quem quiser contratar nosso show, DDD é 15, é 997-617495. Ou se não, tem o outro também, que é DDD 15-996-168866. É só falar lá, leva, né, Laís? Robson e Alaís, tem banda, já vieram com banda no nosso programa, leva tudo e leva nós ainda para apresentar ainda, né, nós vai de gorjeta pro povo aí, que com contratar certeza. Robson e Alaís. Vamos lá, gente, muito obrigado pela presença de vocês, eu quero que vocês cantem mais sucessão pra gente aí. Vamos fechando lá esse quadro do programa Raízes do Interior, completando três anos, né, graças a Deus, é uma criança ainda nascendo, 3 anos de existência e que venha mais 3 ou 10 anos pra frente, nós estamos preparados, se Deus assim permitir. Robson e Alaís, terceiro Sorocaba Encontro Fest. Simbora, moça! Você pisou na bola e me fez sofrer. Agora você chora querendo me ver. Mas tem que ser assim, é bom pra você aprender. O amor não é brinquedo pra ficar jogado. Eu me entreguei, você deixou de lado. Agora é sua vez, você vai pagar dobrado. Vai chorar, vai sofrer, vai sentir aquilo tudo que eu sentia por você. Ilusão, solidão, tentava te esquecer e machucava ainda mais o meu coração. Uma
Mas é desse jeito que a gente aprende a andar direito. Não briga com quem ama, não perde o respeito. Sabe o que fala pra não machucar. Você sabia que eu te amava e me fez sofrer. Se plantou o mal, agora vai colher. Tudo que me fez em novo pra você. Você pisou na bola e me fez sofrer. Agora você chora querendo me ver. Mas tem que ser assim, é bom pra você aprender. O amor não é brinquedo pra ficar jogado. Eu me entreguei, você deixou de lado. Agora é sua vez, você vai pagar dobrado. Vai chorar, vai sofrer, vai sentir aquilo tudo que eu sentia por você. Ilusão, solidão, tentava te esquecer e machucava ainda mais o meu coração. Mas é desse jeito que a gente aprende a andar direito. Não briga com quem ama, não perde o respeito. Sabe o que fala pra não machucar. Você sabia que eu te amava e me fez sofrer. Se plantou o mal, agora vai colher. Tudo que me fez em novo pra você. Você pisou na bola e me fez sofrer. Agora você chora querendo me ver. Mas tem que ser assim, é bom pra você aprender. O amor não é brinquedo pra ficar jogado. Eu me entreguei, você deixou de lado. Agora é sua vez, você vai pagar dobrado. Você pisou na bola e me fez sofrer. Agora você chora querendo me ver. Mas tem que ser assim, é bom pra você aprender. O amor não é brinquedo pra ficar jogado. Eu me entreguei, você deixou de lado. Agora é sua vez, você vai pagar dobrado. Agora é sua vez, você vai pagar dobrado. Valeu, Robson e Alaís. Voltem quando quiser, a casa é de vocês. Valeu, mais palmas. Aê, Robson e Alaís. Que abençoe. Obrigado, tchau, Robson e Alaís. Alô, você que está em casa, eu quero falar para você do Lava Rápido, Lavacar Pacaembu. Lá você faz lavagem completa, lavagem simples, cristalização. Também nós trabalhamos com higienização interna, tá? Polimento, revitalização do seu carro. O Lavacar Pacaembu fica na rua Atilo Silvano, número 35, no Jardim Pacaembu, Sorocaba. Telefones 3346-2943 ou 998-12-8851, WhatsApp. Fale lá com o competente Sérgio Leocádio e também com toda a equipe do Lavacar Pacaembu. Lá você tem confiança e um tratamento diferenciado para o seu automóvel. Pensou em lavagem? Pensou em Lavacar Pacaembu? Eu quero falar para você, meu amigo, minha amiga, na hora de fazer perícia no seu carro, procure a Terceira Visão. A Terceira Visão trabalha com perícia veicular. Não compre um carro sinistrado aí, produto de furto, tá? Você pode se dar mal. Procure hoje mesmo a Terceira Visão. Profissionais competentes te deixa tranquilo. Você e o seu automóvel em boas mãos. Perícia veicular é com a Terceira Visão. Vamos para um breve apoio cultural e na volta tem muito mais. Terceiro Sorocaba Encontro Fest. Estamos apresentando
Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Doar órgãos é doar vida. Doe-se para essa causa. Avise sua família sobre o seu desejo de ser um doador. Secretaria de Saúde, Governo do Distrito Federal. Já pensou o que você vai dizer para você mesmo quando chegar no futuro? Será que vai gostar do resultado da vida que planejou? Será que vai ficar feliz com o que conquistou? A vida é feita de escolhas, e elas podem determinar como vai ser o seu amanhã. Por isso, é tão importante pensar em tudo o que faz. Um caminho errado pode levar você a um destino obscuro, e muitas vezes, sem volta. E nessa caminhada, cada escolha importa. É preciso saber escolher a profissão certa, os amigos certos. É preciso saber quem serão seus mestres, os seus mentores e, claro, quem vai dividir a vida com você o tempo todo. Alguma vez você já traçou os seus objetivos, as suas metas, os seus sonhos? Esteja preparado para o acerto final com você mesmo. Esteja pronto para se olhar no espelho e dizer: eu venci. Caso contrário, terá que se contentar com o futuro que o destino escolheu para você. Não se deixe levar pela sorte ou pela simples intuição do que pode dar certo. Faça dar certo. Não deixe que as suas escolhas coloquem pontos onde deveriam ter apenas vírgulas. Ninguém pode cobrar mais de você do que você mesmo. É você o grande chefe da sua vida, do seu futuro. Portanto, é quem sabe quando deve melhorar ou fazer um upgrade. Se demita da mesmice, da preguiça, da má vontade, dos erros. Se valorize, se elogie, se critique. Faça isso ou alguém irá fazer por você. A sua imagem amanhã é o que você fez ontem. E lembre-se, cada ruga criada ao longo da sua vida pode significar uma conquista ou uma derrota. Mas isso só você pode escolher. Voltamos a apresentar o programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos de volta com o programa Raízes do Interior. Aí, essa dupla maravilhosa que faz sucesso em todo o Brasil, Robson e Alaíse. E dando sequência, eu que não sou bobo nem nada, vou pegando uma rabeirinha com esses artistas maravilhosos que vêm aqui no programa Raízes do Interior. A melhor equipe, TVR. É a TVR, canal 23 para Sorocaba e Votorantim e 26 para toda a região de Sorocaba. A TV que mais cresce na região. Vamos lá, dando sequência no terceiro Sorocaba Encontro Fest. Eu também. Vamos lá, para essa galera maravilhosa que está presente aqui hoje no terceiro Sorocaba Encontro Fest. Telefone mudo!
Olha as palmas! Canta junto comigo, assim ó. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Cadê as palmas do povo? Oh, galera maravilhosa! Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Povo maravilhoso, tudo ao vivo por aqui, terceiro Sorocaba Encontrou Fest, é só alegria. Estamos aqui na Ampli Fest, a casa mais badalada, mais nova na cidade. Tá cheirando novinho por aqui, tudo novo. Eu quero agradecer a toda a equipe da Ampli Fest também, na pessoa do meu grande amigo Flávio, tá bom? Nosso secretário de esportes também, que é proprietário dessa casa também, e tá aqui com toda a sua equipe maravilhosa. Muito obrigado, Flávio, e a toda a equipe da Ampli Fest. Nós estamos também aqui na Ampli Fest, nós temos o Ampli Estacionamento e o café também Ampli, tá bom? Muito obrigado, daqui a pouquinho nós vamos falar mais desse pessoal. E você, meu amigo, de qualquer parte da região, que quer pôr o seu produto aqui dentro, é facinho. Ligue agora para o telefone que está passando no seu vídeo. Telefone é o 15997714600. 15997714600. E com certeza nós vamos aí mandar nossa equipe profissional. Vamos filmar todo o seu comércio, sua empresa. E com certeza você estará aqui. É, o seu produto vai aparecer, porque estamos na TVR, a TV que mais cresce na região. TVR, canal 23 para Sorocaba e Votorantim e 26 para toda a região. E vamos lá, aqui não para, a música não para. Vamos dando sequência nessa festa maravilhosa. Tudo certo por aí, tudo certinho? Vamos dar sequência então, eles. Eles que estão aí no primeiro CD, mas já vem estourando, despontando para todo o Brasil. Participando pelo primeiro Encontro Fest, pelo primeiro Sorocaba Encontro Fest, eles. A dupla
Tony Reis e Reni. Oh, vem pra cá, meninos. Tony Reis e Reni. Como que tá o trabalho? Chique demais. Muito obrigado bonito, por você estar aí, atender o pedido da nossa produção. O pessoal estava fazendo show em Minas, Goiás, já espontando por todo o Brasil, pela primeira vez. E vocês vão estar agora, na próxima gravação também do programa Raízes do Interior, já vão estar com nós fazendo um especial e falando um pouco mais do trabalho, da vida do Tony Reis e Reni, não é isso? Com certeza. É isso. Bom, gente, vamos lá. Sem muito mais, eu quero que vocês cantem, porque o pessoal que está aqui hoje presente e o pessoal que está em casa também, essa audiência, olha, chegou no nosso ponto aqui. Nossa, a audiência está lá em cima agora, nesse ponto alto do nosso programa, comemorando o terceiro ano do programa Raízes do Interior. É isso aí. Tony Reis, Reni, vamos lá, ao vivo. Lembro do seu cheiro. Foi tanta paixão, hoje a solidão é meu desespero. Por falar de amores, penso no seu jeito. Por te amar demais, hoje eu não tenho paz dentro do meu peito. Tantas lembranças de nós permanece no meu pensamento. Sinto um peixe no azul, preso ao sofrimento. Quando a chuva cai devagar, molhando o meu peito, não aceito. Esse amor é maior do que eu, não tem jeito. Tenho que achar uma saída. Uma saída.
esse amor entre você e eu. Deixe o tempo passar, que nada é pra sempre. O sol vai nascer de novo pra gente. Tony Reis e Reni, mais palmas! Oh, obrigado, obrigado, chique pessoal! Chique demais! E aí, Valdecir? Olha, eu quero, antes da gente tocar mais uma de vocês aí, comemorando o terceiro Sorocaba Encontro Fest, eu quero agradecer vocês pela presença. Nós que agradecemos pelo convite, nós que agradecemos. Acharam um espacinho na agenda aí para estar junto com a gente hoje, nesse terceiro Sorocaba Encontro Fest. E na próxima gravação, vocês vão estar com a gente também, no programa Raiz, contando a história da vida, né? Exatamente. Como que nasceu a dupla, Tony Reis, vocês que já vêm de umas outras formações que eu conheço também, são todo guerreiro, que nem nós mesmo, já cansado de guerra nessa estrada da música sertaneja. Quase 30 anos já nesse mundo, né? Bastante, né? Eu quero. Vai deixando para nós o contato de telefone. Quem quiser contratar essa dupla maravilhosa, Tony então, Reis. O contato para levar Tony Reis e Reni: 996514031. Fala aqui nessa câmera aqui para nós aqui. Fala para ele aqui de novo. 996514031. Tá lá levando o Tony Reis e Reni. E tem banda também, do jeito que vocês quiserem, né? Tem banda, faz acústico, tem acústico, faz do jeito que vocês, sanfona, faz de tudo. Fazemos. Gente, obrigado pelo carinho de vocês. Nós que agradecemos. Voltem quando quiser. E lógico, canta mais uma moda pra nós aí. Obrigado. Seja sempre obrigado, bem-vindo. Terceiro Sorocaba Encontro Fest. Tony Reis chique e Reni. Na volta tem muito mais. Nossa, que delícia ela beijou. Coração se apaixonou. Nossa, que delícia que rolou. E foi nessa pegada que a gente se amou.
Obrigado. Mais palmas aí, Tony Reis e Reni. Obrigado, Deus abençoe, meu querido. Muito obrigado. Olha, eu quero... Quem está com o carro precisando de lavagem? Quem está com o carro precisando de lavar o carro aí? Seu carro aí. Eu quero falar para você do Lavacar Pacaembu. No Lavacar Pacaembu você faz lavagem diferenciada, meu amigo. É isso aí. Lavacar Pacaembu, sempre lá com a equipe profissional para atender você. E com certeza, dá aquele talento no seu carro. Fazemos higienização do ar-condicionado. É uma coisa que raro você encontra por aí. Trabalho maravilhoso lá da equipe do Lavacar Pacaembu. Higienização no ar-condicionado. Higienização interna no seu automóvel. Tá? Polimento. Você faz revitalização completa no seu carro. Além daquele cafezinho gostoso e um tratamento diferenciado para você e com certeza no seu automóvel. Lavacar Pacaembu. Na rua Atílio Silvano, número 35, Jardim Pacaembu. Quem quer ganhar hoje no terceiro Sorocaba Encontro Fest, uma lavagem completa lá do Lavacar Pacaembu. Quem quer? Quem quer ganhar? Oh, vamos escolher aqui. Quem quer ganhar? Vamos aqui. Vamos, quem quer ganhar uma lavagem do Lavacar Pacaembu? Tá, vem você aqui, vem você. Vem você. Você, meu amigo Devaldo, vai ganhar uma lavagem no Pacaembu. É, vem aqui, meu parceiro. Ah, terceiro Sorocaba Encontro Fest. Muito obrigado, meu irmão. Obrigado pela sua presença aqui. Muito obrigado aqui. Esse é o Devaldo, meu amigo. Nós só somos amigos há 35 anos, né? 35. E que venha mais 30 para frente, nós estamos preparados, se Deus permitir, né? É isso aí. Obrigado. Vai levar uma lavagem lá. Vai lavar o seu carro de segunda a quarta-feira. Lá no Lavacar Pacaembu, no oferecimento do meu grande parceiro e amigo, Sérgio Leocádio. E vamos, daqui a pouquinho nós vamos sortear mais aí, lavagem para vocês. Tem mais, hein? Tem mais. Vamos lá, vamos para um breve apoio cultural e na volta tem Pedro e Pedrinho ao vivo para vocês, Moda de Viola. Estamos apresentando... Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Para essa causa, avise sua família sobre o seu desejo de ser um doador. Secretaria de Saúde, Governo do Distrito Federal. Voltamos a apresentar o programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Meu coração tá pisando
como a flor que murcha e cai, pisado pelo desprezo do amor quando desfaz, deixando a triste lembrança, adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Que beleza, senhora. Sozinho não é preciso plantar, a paixão nasce no peito, falsidade no olhar. Você nasceu para outro, eu nasci pra te amar. Agora, moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Que beleza! Eu tenho meu canarinho que canta quando me vê. Eu canto por ter tristeza, canário por padecer. Da saudade da floresta, eu saudade de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Que beleza! Obrigado! Ô Pedro e Pedrinho! Mais uma dessa aí, mais moda! Vamos pôr uma modão? Terceiro Sorocaba Encontro Fest, trazendo essa dupla maravilhosa, Pedro e Pedrinho, ao vivo pra vocês aí. E a festa continua, vamos mais uma, Pedro. Vai, e Pedrinho. Uma moda nossa agora, vamos lá. Eu tenho um grande amigo, o seu nome é Jesus. Nasceu lá na Galileia, nessa terra houve luz. Ele ensinou o caminho que para o céu conduz. Pra nos dar a salvação foi pregado numa cruz. Pra cumprir as escrituras, nas águas do Rio Jordão, Jesus, o Filho de Deus, foi batizado por João. Apareceu uma pombinha e com a voz de trovão: este é meu filho amado, o Senhor da salvação. Foi levado pro deserto, aonde ele foi tentado, 40 dias e noite, sem comer nenhum bocado. Tentador apareceu, mas logo foi derrotado. Eu só sirvo o meu Deus, que é o meu Pai amado. A sua missão na terra trouxe muita alegria. Quem era surdo escutava, e o cego logo via. O aleijado andava, com ele estava
também seguia. Ficavam maravilhados com o que Jesus fazia. Jesus está lá no céu, mas logo ele vai voltar. Envia o Espírito Santo, que é para nos consolar. A minha volta é breve, logo venho te buscar. Quem guardou minhas palavras comigo virá morar. Obrigado. Beleza. Essa aqui, né, quer que vocês ajudem nós, tá bom? Ajuda nós. Vamos pegar meio baixinho, porque a voz não tá saindo. Forcei isso aqui pra Shirley e pro Kleber, que tá aqui, violeiros de plantão. Vamos lá. Programa Raízes do Interior. O recanto onde eu moro é uma linda passarela. O carijó canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortadela. Todo mundo. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. É bonito. Eu tenho um burrinho preto, bom de arado e bom de sela. Pro leitinho das crianças, a vaquinha Cinderela. Galinha dá no terreiro, papagaio tagarela. Eu ando de qualquer jeito, de botino, de chinela. Na roça se a fome aperta, vou apertando a fivela. Bem bonito. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego uns bicos pra fora e deixo cedo a currutela. Eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mas da gema bem amarela. É esse o meu almoço, que desce seco na guela. Todo mundo. Vai lá. Bonito. Minha mulher é um doce, diz que eu sou o doce dela. Ela faz tudo pra mim e tudo que eu faço é pra ela. Não vestimos lã nem linho, é no algodão e na franela. É assim a nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, Deus dá jeito, pois a vida é muito bela. Agora, pra acabar. Não vai faltar no ranchinho pra mulher e os filhinhos, o franguinho na panela. Oh, cadê as palmas, obrigado, de vocês? Obrigado. Pedro e Pedrinho! Pedro e Pedrinho, olha, eu quero agradecer, Pedrinho, pela essa oportunidade, mais uma vez, de você estar participando, né, nessa grande festa, terceiro ano do programa Raízes do Interior, né? Você que está em casa, faz a alegria e o sucesso desse programa. E claro, sem vocês que são os artistas, nós não chegaríamos a lugar nenhum. Obrigado. Eu só quero agradecer a vocês e que Deus proteja, Pedro, Pedrinho, tá?
Que conserve sempre essa voz maravilhosa. Que Deus dê muita saúde na estrada da vida para vocês. E que vocês possam vir aqui em muito Sorocaba Encontro Festa ainda com a gente aí. Se Deus quiser. Bom? Obrigado, viu? Vamos deixar o contato então para Pedro e Pedrinho. Quem quiser contratar Pedro e Pedrinho, para você, Pedrinho, pode falar com esse menino aqui. Seguinte, vamos lá. É mais fácil entrar no nosso site www.pedropedrinho.com.br. Aí lá tem todos os telefones, mas o telefone é facinho, é 19-3434-1002. Maravilha. Facinho. Leva aí Pedro e Pedrinho, esse show de viola aí, viola isso. E violão. E outra, avisando vocês aqui, é uma dupla de pai e filho, pai viu, e filho. Gente? Você que está em casa aí assistindo, pai e filho, que gostoso. Uma salva de palmas aí para Pedro e Pedrinho. Obrigado, moçada. A partir de agora, então, vamos encerrando. E agradecendo ao Papai do Céu por essa festa maravilhosa, por ter nos dado essa bênção de chegar aqui em 3 anos do programa Raiz do Interior. Não é fácil, porque nós, nessa vida, quando todo mundo jurava que a gente não chegava no sexto mês, né, nós estamos aí ter 3 anos no programa Raiz do Interior. Eu quero agradecer a cada parceiro, a cada amigo que esteve com a gente. Muito obrigado a todos vocês. E que venha o 4º ano, se Deus quiser. Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.